pessoal da frente. Mixagem pra todo mundo. É, mas e o equipamento aqui, ó? Consertado aqui as baias. Estavam altas demais. Estão movendo aí. Para fazer autocarga, o capacitor autocarga. Agora, claro, vai levar uma garantia e o cliente vai poder usufruir dessa mecânica, dessa máquina. Então é isso, meus amigos. Mais um equipamento aqui finalizado aqui na AG Vintage Eletrônica. Do som vintage ao professional. Agradece a sua visualização. Se você é novo aí de canal, curta e se inscreva para ficar por dentro das nossas atualizações. Valeu, pessoal!